Fala, rapaziada do Mundo Pokémon, tudo bem com vocês? Beleza? Sejam bem-vindos aqui a mais um episódio aqui da nossa série de Pokémon Sword e Shield para GBA. E rapaziada, sim, estamos aqui para continuar nossa jornada Pokémon aqui nesse belíssimo game, cara. E pois é, pra quem lembra, no último vídeo a gente enfrentou lá o ginásio de Motostock City, o ginásio lá do tipo fogo. E depois, a gente finalmente conseguiu vir aqui pra essa cidade, cara, que é a cidade de Hammerlock City. E também, eu tô gravando esse vídeo logo após o episódio anterior, beleza? Bom, mas enfim, eu não vou ficar explorando o mundo da cidade não, cara. Vamos aqui pra teta principal, que tá bem aqui no meio. Seu presidente, estou pegando o Wishing Stars o mais rápido possível. Ah, bom trabalho. Fico feliz que você não tenha esquecido que foi o presidente que o endossou. Ô, louco, nossa, daria muito pra refutar esse cara, velho. Olha isso, mano. Se eu conseguir todas as Wishing Stars que você precisa, isso ajudará a resolver o problema que está incomodando você. Não é, senhor presidente? Isso não é páreo pra mim. É para o futuro de toda a Galar. E também precisaremos mais do que apenas Wishing Stars. Também precisaremos de um poderoso treinador como um campeão. Com todo respeito, senhor, pude mostrar a Hoppe, um dos treinadores endossados pelo campeão, o quão medíocre ele era. Tenho certeza de que poderei derrotar o campeão. Esse é o espírito. É preciso uma competição fervente para realmente manter o desafiante de ginásio energizado. Espero que você tenha ouvido, João. Como você sabe, Wishing Stars são pedras misteriosas que estão ligadas ao seu Dynamax Bands. Porém, as Wishing Stars é muito mais do que apenas transformar o seu Pokémon em um Pokémon gigante. De fato, devemos entrar imediatamente. Vou lhe dar uma pequena lição sobre como a região de Galar obtém sua energia. Ah, lá vem as histórias, velho. E lá vem. Antes de eu prosseguir pra lá, pessoal, lembrei que eu tenho que comprar alguns itens aqui. Vamos ver se aqui tem, nesse centro Pokémon tem itens novos. E eu estava certo. Acho que comprar aqui umas 20 super poções que a gente vai necessitar. E também algumas pokebolas, caso a gente encontre alguns pokémons novos. Eu vou gastar todo o meu dinheiro com o Super Blend, cara. Eu quero nem saber, não tô nem aí, que se dane, cara. Vamos lá, vamos ver nessa. Eu acho que não vou necessitar não, velho, pra falar a verdade, velho. Ó, tem um Side Piece que eu posso vender, Moonstone também não vou necessitar. Burn Hill, eu precisaria do Burn Hill, velho, lá no ginásio. Verdade, velho, eu me esqueci desse Burn Hill, velho. Porém, se eu tivesse gravado o episódio anterior do anterior, logo em seguida, cara, aí eu tinha lembrado dele. Eu gravei o episódio anterior do anterior no dia anterior. Ficou até engraçado eu falar isso, cara. Então, negócio. Bom, vamos entrar aqui nesse lugarzinho aqui, onde provavelmente vai estar o presidente, né, esperando a gente. E aqui está ele. O estádio de Hammerlock funciona como uma usina de energia. Agora, dê uma olhada no meu tablet. Colocou o tablet todo pixelizado, mas bonito. Eu tenho todas as informações que você precisa ver. Veja, uma descrição fácil de entender da usina de energia. Primeiro, a energia é absorvida na torre do estádio de Hammerlock. E em seguida, é transformada em eletricidade na usina subterrânea. E é entregue às pessoas de toda a região de Galar. Nossas vidas e a sociedade exigem vários tipos de fontes de energia, como a eletricidade, gás natural. Os grupos associados visam a melhorar a vida de outras pessoas. Hora de eu começar a trabalhar. Eu devo me mexer logo antes que Oleana decida me dar mais avisos. João, sugiro que você vá para o cofre em seguida. Apenas siga em direção à rota 6 do estádio e você encontrará o cofre sem problemas. Que rota 6? Eu não sei que rota 6 é esse que ele tá falando, cara. Eu não sei se é por aqui exatamente. Não é por aqui que a gente tem que vir não, cara. Mas ele disse pra gente ir até a rota 6, velho. Porém, eu não tenho o mapa do negócio. Pelo que eu sei... Deixa eu dar uma olhada aqui no meu... Se eu tenho um mapa aqui, acho que eu tenho, né, velho? Não, Road, não tenho um mapa aqui. Então, o que significa? Ah, não, nossa, por que que eu vim pra cá? Nossa, aqui é um negócio de trocar Pokémon. Não. Beleza. Então, rapaziada, velho, mas não tem mesmo, velho. Eu lembro que no Fire Red normal tinha, velho. Acho que nessa Hack Home não tem não, velho. Deixa eu dar uma explorada aqui na cidade, rapaziada. Ó, pelo visto aqui tem um Pokémon aqui interessante, velho. Vou até ter um save state aqui como... Vamos ver que Pokémon é. A gente conseguiu um Eevee, rapaziada. Eu tava pensando em utilizar um Vaporeon aqui na nossa série de Sword and Shield, velho. O que vocês acham aí, cara? Provavelmente acho que vocês vão querer mesmo que eu utilize o Vaporeon, cara. Mas eu vou estar perguntando lá na minha comunidade pra vocês, né? Que eu vou gravar só dos episódios de Sword and Shield GBA pra hoje. E depois eu gravo outra coisa, que eu tenho outra coisa em mente pra gravar. E aqui está o Leon aqui esperando a gente, né? Se eu não tô ligado, então... Vamos falar com ele. Mas antes também, deixa eu ver aqui como é que tá o Eevee, né? A gente acabou de ganhar ele. É um Eevee Night, velho. Olha, velho. Ih, nossa... Cara, só vendo o save state que é o negócio. Mas enfim, dane-se, não vou me preocupar com nada aí não. Vamos falar aqui com o Leon. João, parece que você está indo bem coletando as insígnias de ginásio. Mas
Hop, aconteceu alguma coisa com ele? Ele estava agindo de maneira estranha quando eu o encontrei. Ele olhou para mim e imediatamente disse: sinto muito, Lee. Pode ser a primeira vez que eu ouvi dizer desculpas por qualquer coisa. E eu não tenho ideia do que aconteceu com ele. Talvez ele esteja se sentindo para baixo porque perdeu algumas batalhas. Aí eu falei: ele perdeu para o Baird, aquele desgramento filho da mãe. Quando você perde, você se sente deprimido. Mas então, não há mais volta. A não ser que você reflita e pense no porquê de estar perdendo. Esse é meu irmãozinho, eu acho que ele ainda pode se tornar um treinador surpreendente e ótimo. Nossa, olha que horas são. Quase esqueci da minha reunião com o presidente. A Oleana realmente me diz umas boas e poucas quando estou atrasado. Agora, se eu pudesse me lembrar para onde ir, eu acho que você deveria dizer um olá para o Hayahan. Quem é esse cara? Enquanto eu estiver aqui. John, ele é o maior rival que eu tenho e o último obstáculo que você terá que enfrentar nos desafios do ginásio. Ele ainda deve estar em frente ao cofre. Se você se apressar, talvez tenha o tempo de falar com ele. O cofre fica a caminho da Rota 6. Beleza. Mas antes, velho, deixa eu ver que lugarzinho é esse aqui, velho. Tá. Eu acho que isso aqui é um Celadon, velho. Uma região de Celadon modificada, né? Então, vamos lá. Vamos falar aqui com o carinha aqui, que é o Ryan, sei lá o nome dele, mas vamos falar com ele aqui. Tá, rapidinho. Vamos fazer essa cena ter um pouco mais de sentido, aí sim. Ah, se não é o treinador endossado pelo campeão, como é o seu nome? Ah, certo, é o João, não é? Bem, se o próprio Leon reconheceu seu potencial, então eu acho que você vai se tornar um treinador muito forte. Mesmo assim, quem quiser desafiar o poderoso Ryan precisa ganhar primeiro as 7 insígnias. Tá, mano, mas eu não tô aqui pra falar sobre insígnia, eu tô aqui pra gente visitar o cofre, tá ligado? Ah, então você está aqui para ver os nossos tesouros, né? Obter uma melhor compreensão sobre os pokémons estudados, a história deles. Certamente, não é uma má ideia. Eu gosto do seu espírito. Garoto, siga-me. Beleza, então vamos lá dar uma olhada no cofre, né? Vamos ver que joias, né? Porque a gente pode pegar ali sem querer mentir. E a rapaziada, roubar é feio, tá, pessoal? Nunca façam isso. Agora, se é o cofre que você tá procurando, é lá em cima, subindo as escadas. Beleza. Ok, beleza. Então vamos ver como é com o cofre. E olha quem está aqui! Isso não é ela, exatamente a Sônia. Vamos falar com ela. Ah, você está aqui. Brilhante, não é? É ótimo que ainda existam tapeçárias preciosas que podem nos contar sobre a história de Galar. Nossa, velho, caramba, velho, o PSLG, velho, ele fez ainda a cena certinho animada, mano, entre aspas, hein. Dois jovens vendo uma Wishing Star. Um desastre ocorre e os dois jovens ficam confusos. Quem não ficaria, né? Tipo, tá lá, os caras tá lá andando assim, pô, na moralzinha, bonitinho, pá. Daqui a pouco um negócio cai no chão, começa a explodir. Quem não ficaria, né, velho? A não ser que eles sejam os acusados de fazerem isso, né? E tudo bem. Os jovens ficam olhando para a espada e o escudo que impedem o desastre. Essas tapeçarias contam a história da criação de um reino em Galar. Diga, jovem treinador, o que acha de tudo isso? Pera, tinha dois heróis? Isso mesmo, a estátua de Rotelde Matostock dizia apenas sobre um herói. Não importa o quanto procura-se, só havia um. Olha o machismo, rapaziada. Olha lá, olha o machismo em Pokémon, rapaziada. Se tinham dois heróis e tinha uma garota ali pela ilustração, pelo que eu tô vendo, não sei, né, exatamente. Eu acho que era uma garota ou um garoto, não sei. Provavelmente acho que é uma garota e um garoto. Eu não vou confirmar nada. Me digam aí nos comentários, gostei que manja da história de Pokémon aí de Sword and Shield. Mas vamos continuar aqui. Sobre um herói. Não importava o quanto procurassem, mas aqui claramente são dois. Se lá havia somente um herói e aqui há dois, então o que causou o dia da escuridão? A separação dos dois. Até rimou. Até rimou, rapaziada. Tá vendo aí, ó? Obrigado por escutar algumas das minhas ideias. Das minhas ideias. Beleza, das minhas ideias tudo junto. Português bonito. Acho que eu já tenho algumas teorias formadas. Vou pesquisar mais as tapeçarias. Mas você deve seguir seu desafio, não é? Estou torcendo por você e espero que tenha mais vitórias. Ok, ganhamos um revive. Olha, Sony humilde, velho. Vamos ver, será que ela vai entregar pra gente alguma coisa? Ou não, ela vai ficar só assim mesmo. Acho que praticamente não tem mais nada pra gente fazer aqui. Então, descobrimos aqui que não é só um herói que existe em Galar, cara. E pera aí, rapaziada, rapidão. Bom, rapaziada, estou aqui de volta, mano. Vamos falar aqui com o carinha aqui do ginásio. Aquelas taperias falam dos heróis de Galar do passado. Escute, João. Seu desafio é derrotar a super estrela Leon. Vá para a Rota 6 e treine pelo caminho todo. Então acho que é basicamente isso, né? Acho que é isso que ele disse pra gente, né? De interessante. Então a gente tem que prosseguir para a Rota 6, que se eu não tô enganado é por aqui. E exatamente onde tem que ir, eu acho. Tem até um Corviknight aqui pra nós falar com ele. E eu acho que vou finalizar o vídeo lá pros 20 minutos, mais ou menos, cara. Então eu vou fazer o seguinte, tá? Tem as crianças aqui de Galar. Galar não. Os caras da Team Will aqui impedindo a gente.
E, mano, será que realmente não tem nada pra gente ver aqui, velho, exatamente, mano? Deixa eu ver, eu tô interagindo com todo mundo e ninguém entrega nada pra gente, velho. Será que é realmente isso que a gente tem que fazer aqui pronto, mano? Bom, provavelmente tem essa garotinha aqui. Tá, não quero falar não quero falar. Tá, deixa, ela entregou pra gente um item útil que eu particularmente não prestei atenção no diálogo dela porque eu achei que seria um diálogo inútil, né? Mas no final, não. E é, rapaziada, eu acho que exatamente não tem nada pra gente fazer aqui, só chegar aqui no... Eita, nossa, desci tudo aqui sem querer. É, eu acho que não tem nada pra gente fazer aqui não, rapaziada. Basicamente era só aquilo mesmo que a gente podia fazer. Então, bem, vamos então até a rota 6, né? Que é a rota onde a gente vai finalmente... Fala com esse cara aqui, tá? Ele não fala nada interessante. É que é a rota onde a gente finalmente vai chegar numa cidade nova com ginásio, acho eu, né? No caso, acho que essa aqui tem também, né? Mas, deixa quieto, ó, tem um lugarzinho... Ah, tá, ok. Tem um carinha aí, deixa eu ver. Ah, a gente precisa do Coin Case pra visitar aqui. Tem um negócio ali da equipe Rocket que eu não vou interagir porque eu tô com medo do meu jogo bugar, né? Então, vamos seguir o que o jogo pede pra gente, né? Vamos lá, ok. Tem essa velhinha aqui. Não dá pra interagir com a velhinha, velho. Sacanagem com o nome. Não dá pra interagir com a velhinha ali, mano. Sacanagem. Vamos falar com esse carinha daqui, Tio Will. Ah, que Pokémon fofo. Basta olhar pra esses adoráveis olhos. É o nosso dever, como Tio Will, garantir que esse Pokémon tenha um sono tranquilo e agradável. Opa, ah, a velhinha é lá da história, tá. Olha, é, se eu prometer não acordar o Pokémon, vocês... Tá, eu não sei fazer voz de velhinha, velho, então, deixa eu vou falar normalmente, vai. Você vai me deixar passar. Aí vai essa velhinha, ela né, na verdade, uma velhinha, um cara disfarçado, né, e é nóis. Ó, apareceu o Hop. Ei, João, você está indo para Stowside, certo? Ah, oi, Tio Will, imagino que vocês não vão nos deixar passar, não é? É, vocês são muito barulhentos, não posso deixar vocês passarem. E nós, particularmente, não gostamos de crianças usando o bracelete desafiador. O que você disse, João? Se não passarmos por eles, não poderemos continuar nosso desafio de ginásio em Stowside? Tá na cara, né, mano? Pô, acho que vou deixar isso pra você, João. Beleza, né? Então vamos batalhar com os carinhas aqui, Tio Will, né? O Hop, ao invés de dar nosso trabalho, não, ele vai ficar só olhando a gente batalhar com os Stormadi aqui, mas beleza, vamos enfrentar os carinhas aí então, né? Beleza, já começou com o seu Nidorino, nós usamos um Water Spirit aqui do Lucario. Ah, não, tá, ele tá usando um ataque irrelevante, então, show. Beleza, eu sei que eu tinha que estar usando ataque, o Bullet Punch, pessoal, mas eu não vou usar Bullet Punch pelo motivo do Nidorino. Ele poder deixar a gente poison. Beleza, vencemos o cara da Team Rio aí, beleza? E agora vamos enfrentar aqui essa segunda membra da Team Rio, né? Então vamos lá. Vou tentar ela aqui rapidinho, vou usar o Water Spirit aqui. Mas é todo Pokémon normal, então não tem como evitar não usar o Water Spirit, né, rapaziada? Ó, beleza, vencemos os manos aí, show. Com todos os seus passos, se ele cobra, certamente acordará. Meu Deus, essas crianças hoje em dia... Bem, não temos escolha. Nós temos que lhe dar uma boa lição e é tudo pelo bem da Silicobra. Ok, então eles vazaram e a Silicobra acordou e foi embora. João, você e o seu Pokémon foram brilhantes juntos. Bad realmente limpou comigo na última vez que lutamos. E não interprete mal. Batalhar significa que às vezes você precisa perder. Mas ele disse que eu estava arrastando o nome do Lee pela lama, sendo tão lixo como eu era. E eu simplesmente não consigo tirar essas palavras da minha cabeça. Se eu sou fraco, as pessoas vão pensar que o Lee também é fraco. Mas eu não quero isso. Não posso deixar Lee ser arrasado para baixo. Ele é o campeão imbatível. Vou ter que demorar um pouco para refletir sobre isso. Te vejo por aí, João. Opa, apareceu uma senhora aqui. Você é um dos desafiantes endossados pelo campeão Leon, não é? Eu não vou dizer esse nome, rapaziada. Eu vou deixar vocês aí falarem. Eu não vou dizer, velho. Foda-se, não quero saber. Tome meu League Card. Ok, ganhamos aqui o card Elizinho ali, bacana. Quero ver o que você pode fazer quando se esforça. E bom, rapaziada, eu acho que vou finalizar esse vídeo de Pokémon Sword e Shield por aqui, cara. O episódio ficou um episódio um pouco mais... vamos dizer assim, um episódio mais informativo, né, sobre a história do jogo, cara. Mas enfim, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, mano. Se você curtiu, não esqueça de estar deixando o seu like, se deixando no vídeo. E também, se é novo por aqui e é o primeiro vídeo que você está assistindo aqui no canal, se inscreve clicando no botão vermelho aí embaixo de inscrever-se. E também... ative o sininho de notificação para você não estar perdendo nenhum dos nossos novos vídeos. Então não perde essa. E também ative o sininho de notificação. Eu vou ficando por aqui e vejo vocês no próximo vídeo. Falou!